Olá a todas, olá a todos, como vocês estão? Eu sou a Maria Fernanda de Carvalho, sou uma das psicólogas que atuam aqui no CEDÓ, não é? E nós hoje estamos na oficina da psicologia. Eu sei que alguns de vocês já sabem como o psicólogo trabalha, já conhecem o trabalho do psicólogo, mas nós sabemos que muitos de vocês não sabem. Então, antes de falar do nosso trabalho no CEDÓ, como a psicologia irá trabalhar no CEDÓ e por que a psicologia é importante no trabalho com a obesidade, eu vou falar um pouquinho sobre o papel do psicólogo e da psicologia, tá? Nós, psicólogos, temos um trabalho diferenciado dos médicos, das nutricionistas, da fisioterapeuta, das enfermeiras. Os psicólogos, nós trabalhamos, em geral, né, com as emoções humanas, sobretudo com as emoções humanas, certo? Além das emoções humanas, nós trabalhamos também com pensamentos. Dentro dos pensamentos aí que fazem parte dos nossos pensamentos, nós vamos trabalhar com crenças, com os valores, com aprendizados, não é? O psicólogo também vai trabalhar com comportamentos e atitudes. Nós também trabalhamos com as relações humanas, né? As relações que o indivíduo estabelece consigo mesmo, né? A percepção que o indivíduo tem de si, de como ele se vê, de como ele se imagina, de como ele se idealiza. Também a sua relação de si com os outros, né? De como eu me relaciono com os outros, com quem eu convivo. Também nós trabalhamos com a relação do indivíduo com o seu meio ambiente em que ele vive, em que ele trabalha, em que ele estuda. E dentro disso, né, então nós estamos trabalhando o tempo todo com relacionamentos e também com a forma como o indivíduo se comunica, não é? Dependendo da forma como a gente percebe o mundo, percebe as pessoas, percebe o que está acontecendo, nós temos uma reação ou uma ação consciente. Nós nos comunicamos, nós reagimos, nós interagimos. Então, o psicólogo é esse profissional que trabalha com esses aspectos mais subjetivos e relacionais do ser, certo? E dentro do papel, um dos papéis principais do psicólogo, um dos nossos, digamos assim, objetos, né, principais do que nós trabalhamos no dia a dia com os nossos pacientes, a questão das emoções, as emoções básicas, elas vão aparecer, elas permeiam bastante o nosso trabalho. E eu estou falando das emoções básicas, né? Que é um pouquinho diferente dos sentimentos. Nós vamos falar aqui um pouquinho dessas emoções básicas para ficar claro para vocês, para quem não conhece o trabalho do psicólogo, quais são essas emoções. Primeiro, a questão dos afetos, né? Que tem muita relação com a nossa vinculação, com os nossos vínculos. Alguns autores usam a palavra amor. Então, é a primeira emoção básica do ser humano, é o amor, o afeto, o vínculo, né? Nós somos seres vinculados, né? Desde o nascimento, nós precisamos ser cuidados, não é isso? Isso vale para todos os mamíferos, inclusive. Então, o afeto é a primeira grande emoção, certo? Uma outra emoção com que a gente trabalha bastante são com as alegrias, que tem a ver muito com as nossas conquistas. Uma outra emoção são as tristezas, que tem a ver com perdas, não é? Os nossos medos é outra emoção básica, que o psicólogo também aborda, né? Está sempre atento a essas emoções. A raiva, que tem a ver muito com as nossas frustrações, com aquilo que a gente não consegue alcançar, ou as nossas expectativas que são frustradas. E também tem uma emoção básica, tem a ver com asco, com nojo, algumas coisas que nos dão verdadeira aversão, certo? Então, esse é um pouco objeto do trabalho do psicólogo, tudo isso que eu falei anteriormente, mas, sobretudo, focando também nas emoções humanas, certo? Que permeia, né, as emoções e as percepções, elas permeiam toda a nossa vida.
Bom, vamos agora um pouquinho para a apresentação de como é que o psicólogo trabalha no CEDOL. Então, como se dá o acompanhamento psicológico aqui no CEDOL? Tanto eu, né, quanto a Caroline, que é a nossa outra colega que trabalha conosco na obesidade, nós vamos trabalhar no CEDOL fazendo avaliações individuais. Certo? Depois das oficinas, vocês vão passar por avaliações com todos os especialistas, também vão passar pelo psicólogo, pelas psicólogas, tá? Nós vamos fazer a avaliação individual usando o instrumento que é chamado de anamnese, onde nós vamos precisar conhecer vocês. Então, nós vamos, e dentro disso, nós vamos fazer perguntas, sim, sobre seus relacionamentos, nós vamos perguntar sobre alguns acontecimentos, um pouco da sua história de vida, tá bem? A partir dessa avaliação individual e anamnese, então, nas consultas posteriores, nós vamos começar a fazer alguns aconselhamentos e orientações específicas com relação à obesidade. Se dentro dessas avaliações individuais e anamnese, nós percebemos a necessidade de um trabalho mais prolongado na parte da psicologia, um trabalho que demanda mais tempo e, às vezes, há uma necessidade de uma frequência semanal ou quinzenal, né, para serem abordados alguns aspectos mais subjetivos, emocionais, relacionais, nós vamos encaminhar ou vamos sugerir que vocês façam psicoterapia. Precisando, nós vamos encaminhar para as clínicas sociais. As clínicas sociais, elas são geralmente associadas, na verdade, elas estão associadas às nossas instituições formadoras, sobretudo às universidades, né, nos cursos de graduação da psicologia, e também a outras instituições formadoras, relacionadas às nossas especializações diversas. Na psicologia, nós temos diferentes abordagens para fazer psicoterapia, tá bom? Então, dentro dessa avaliação, então, se for necessário, a gente encaminha vocês às clínicas sociais, orientamos fazer psicoterapia, tá bom? Sem prejuízo do tratamento no CEDOL. O tratamento do psicólogo no CEDOL continua, mas a gente encaminha, então, para psicoterapia. Também uma coisa que vai nos auxiliar bastante, uma outra instrumento, né, que vai nos auxiliar bastante para trabalhar com essas emoções, com isso que nós vimos um pouquinho atrás, vão ser as práticas integrativas de saúde, que acontece geralmente nas unidades básicas de saúde, às vezes nos CAPS, em algumas unidades hospitalares também acontece, que são as práticas integrativas de saúde, como que nós chamamos, né? A automassagem, o Tai Chi Chuan, a meditação, a yoga e outras práticas importantes. Entre elas, a terapia comunitária integrativa também faz parte das práticas integrativas de saúde. A terapia comunitária integrativa, ou simplesmente TCI, ela é um espaço de fala, um espaço coletivo de fala, onde nós nos reunimos. Atualmente, essas reuniões têm acontecido depois da pandemia, né? A partir do 2020, os colegas começaram a realizar essas rodas de terapia comunitária integrativa online, tá bem? Atualmente está sendo online. Então, caso nós percebamos necessidade de um trabalho mais sistemático, com maior frequência, aqui no CEDOL, infelizmente, pela quantidade de pacientes e pelo objetivo do nosso trabalho, nós não vamos conseguir, né, realizar, a gente pode caminhar, então, para essas práticas e para a psicoterapia, tá bom? Digo? Falando um pouquinho mais, então, da importância do trabalho do psicólogo, eu trouxe essa imagem do iceberg. O iceberg, para quem não conhece, né, aqui nós temos uma grande montanha, né, um grande monte, quase uma ilha, né, flutuando pelos oceanos. Geralmente, os icebergs, eles se soltam das calotas polares e ficam flutuando pelos oceanos. Por que eu trouxe essa imagem? Eu gosto muito dessa imagem para vocês gravarem. Ela vai ser utilizada nas nossas consultas e eu trouxe essa imagem como uma imagem emblemática do nosso trabalho, tá bom? Então, aqui, o oceano, né, é um oceano imenso, uma imensidão. E aqui temos um pedaço, um grande bloco de gelo flutuando pelos oceanos. Qual é
a história dos icebergs. Para quem não sabe, os icebergs, nós conseguimos ver uma pontinha dele. A gente chama ponta do iceberg, né? Em geral, os cientistas que estudam os mares, né? As condições de navegação, enfim, tudo. Eles vão falar que o iceberg ele corresponde a 8, 7, 8, até 11% do tamanho daquele bloco de gelo, né? Essa pontinha do iceberg aqui corresponde aí a uns 7, 11% de todo o bloco. Então, é uma pequena parte. A grande parte, o que preocupa, né? A quem navega nos oceanos e vai preocupar a nós psicólogos é o que está aqui, por baixo dessa pontinha que a gente está vendo. Então, qual a correlação que eu gostaria de estabelecer que, do iceberg com a obesidade? Vamos lá? A ponta do iceberg é a obesidade que a gente vê, né? Que vocês, quando se olham no espelho, vocês percebem. E que os profissionais de saúde também percebem, por várias medidas, mas também quando. Apenas ao olhar para vocês, certo? O psicólogo vai estar muito interessado no que está aqui por baixo, né? O que está mantendo esse bloco, essa pontinha aqui flutuando, esse oceano imenso aí, não é? Então, o que que pode estar por baixo, sustentando a obesidade? E que muitas vezes, se não trabalhado, essa obesidade vai e volta, né? O famoso efeito sanfona, que muitos de vocês conhecem, né? Pode estar muito relacionado com o que está por baixo aqui dessa ponta do iceberg. Vamos olhar, então? Desemprego e dívidas, que podem acarretar, né, prejuízo na saúde de uma forma geral, mas também na elevação do peso. A pessoa ansiosa, né, com desemprego, com suas dívidas, começa a engordar mais, muitas vezes. Doenças também que causam preocupações, doenças na família, dores físicas também que atrapalham os movimentos, alcoolismo e drogas, violência doméstica, que pode estar gerando aí, né, muita tensão, muito nervosismo, muita tristeza, muita angústia. Então, a violência doméstica, o alcoolismo e drogas, quando nós começamos ali a fazer nosso estudo, nós vamos abordar isso também, né? Vamos dar uma olhadinha nisso, se isso está presente, se já esteve presente. Isso aqui é importante para o psicólogo. Conflitos conjugais, conflitos interpessoais, que vai falar um pouquinho de como você está se relacionando com os outros, né? Com os outros, com as outras pessoas, com o mundo. Nós vamos falar também, vamos ver como está a questão dos preconceitos na sua vida, como você lida com preconceitos. A solidão, não é? A solidão muitas vezes também está presente aí na obesidade. Os estresses da vida cotidiana e outros fatores e outras doenças como ansiedade e depressão. Ansiedade e depressão são diagnósticos clínicos importantes na área da psicologia, da psiquiatria, psicologia e saúde mental. Nós trabalhamos muito, né, observando sinais ou sintomas que possam ser reveladores de ansiedade ou depressão. Então, nós vamos estar atentos nessa questão também. Insônia, as compulsões, que também podem ser tratadas, não é? E precisam ser abordadas, sim. Traumas, acidentes, mortes, lutos. Muitas vezes, quando a gente avalia, o psicólogo avaliar o paciente, nós vamos encontrar aí traumas, né? Acidentes no passado, mortes e lutos mal resolvidos, não é? E, por fim, nós temos aqui a pandemia. Tá, a pandemia, nós sabemos que muitas pessoas durante a pandemia aumentaram sua ansiedade, todos nós, né, tivemos nossa ansiedade aumentada. Alguns conseguiram se reorganizar rapidamente, outros não. E muitas pessoas chegam para nós dizendo que engordaram muito nesses últimos 2 anos e meio de pandemia, não foi? Até porque, por conta da ansiedade, dos medos, às vezes do desemprego, de dívidas, de adoecimento de algum familiar ou mesmo de mortes, né?
levaram a aumento das compulsões ou a perda do sono. Então, isso, a pandemia, veja, é uma coisa complexa, porque não afetou só a saúde física, não é? Ela afetou nossa saúde emocional, nossa saúde mental, e as questões socioeconômicas também foram afetadas também pela pandemia, não é verdade? O olhar do psicólogo é muito aqui, né? Nós estamos olhando um pouquinho para isso, nós precisamos entender como é que está esse universo, essa montanha aqui por baixo das suas águas, né? Por baixo aí, que se escondem, que podem estar mantendo ou agravando a sua obesidade, certo? E para a gente encerrar essa primeira etapa, eu gosto muito de trazer essa frase do Caetano Veloso. Nós temos nossa cultura brasileira extremamente rica, né? Nós temos um cancioneiro, um cancionário brasileiro muito vasto, e nós temos um grande compositor e cantor, né? O Caetano Veloso, e numa das músicas dele, ele traz esse verso, né? Que cada um sabe a dor e a delícia de ser quem é. E então, de uma forma muito respeitosa, eu diria até de uma forma muito amorosa, além da técnica, né? Nós os psicólogos, procuramos olhar, né? Dar um olhar, um acolhimento, e se for o caso, um encaminhamento para a gente trabalhar todas essas questões, certo? Agora com vocês, a Caroline vai dar continuidade falando um pouquinho de outros aspectos da obesidade, e mais à frente eu volto para falar de outras questões também relativas à obesidade. Até logo, pessoal! Olá, meu nome é Carolina Marra, sejam bem-vindos. Sou psicóloga aqui do CEDAW também, juntamente com a Maria Fernanda. Estaremos acompanhando vocês durante esses 2 anos. Então, vamos dar continuidade à nossa oficina. E agora nós vamos falar sobre fome, vontade de comer e fome emocional. E ao final dessa aula, quero que vocês saibam exatamente a diferença entre elas, tá bom? Você sabe me dizer o que é fome? Acho que todo mundo já sentiu fome, não é verdade? Mas você sabe definir o que é a fome? Bem, a fome é uma sensação física e ela vem de uma forma gradual. Existem níveis de fome, né? Desde um nível bem leve, onde a gente nem pensa muito em comida, a gente só deseja, às vezes, comer alguma coisa, até ao ponto que a gente fica sem controle. Tá? E aqui no CEDAW, a gente vai conversar muito com vocês sobre isso, para que vocês não fiquem muitas horas sem comer, para que vocês consigam seguir a orientação da nutrição. Então, o ideal é que vocês comecem a comer quando vem só aquela vontadezinha de comer. Ainda não existe uma fome muito grande. Então, muitos dizem assim: ah, por que eu tenho que comer de 3 em 3 horas se eu ainda não estou com fome? É exatamente esse o segredo, da gente não esperar a fome apertar para que a gente consiga comer. E assim vocês vão conseguir comer apenas o suficiente, tá? Mas a fome é isso, é uma fome, é uma sensação física que vai surgindo à medida que o tempo vai passando, né? Então são essas várias horas de jejum, mais ou menos aí 3 horas, né? Após a última refeição, você já começa a sentir esses sintomas e a sensação que dá é esse vazio no estômago, tá? Então, às vezes começa a aparecer ruídos, tem uma mudança de hálito, vem uma fraqueza, tem gente que sente dor de cabeça, fica irritado. Então, são várias sensações físicas que vão aparecer na medida que o tempo vai passando sem comer. Então, essa é a fome física. Eu vou dar agora algumas dicas para vocês de como lidar com essa fome física, de forma que vocês consigam comer apenas o suficiente, como a nutricionista orienta aqui no CEDAW. Então, qual é a primeira dica? Comer de 3 em 3 horas, que é exatamente aquele período em que você não está com muita fome, mas você já está ali há algum tempo sem comer, você consegue comer aquela quantidade, naquela porção que a nutricionista passa.
Mastigar bastante é uma dificuldade que a maioria dos nossos pacientes tem. Normalmente, nossos pacientes comem muito rápido e a gente gostaria muito que vocês observassem isso. Quanto tempo vocês levam para comer? A gente quer que vocês demorem esse tempo, não é ficar esperando, mas é mastigar, mastigar, mastigar. Por quê? Porque o nosso cérebro, ele demora para identificar essa saciedade. Demora aí um tempo de 20 minutos até o organismo passar essa comunicação, essa informação para o cérebro. Então, para isso, a gente precisa mastigar bastante, para ajudar na digestão e nesse prazo aí de 20 minutos que o nosso corpo precisa ter para identificar essa saciedade, tá bom? É, não comer em frente à tela, porque normalmente a gente acaba se distraindo, a gente não observa o que a gente está comendo. A gente acaba comendo muito rápido, então não comer em frente à tela, mas uma mesa, prestando atenção no que você está comendo, saboreando, conversando com as pessoas que estão à mesa, é o ideal. Então, comer sentada, apreciando a refeição, também tem gente que come em pé, correndo, então isso também vai atrapalhar todo nesse processo aí da sensação de saciedade, né? Que é o que vai fazer você comer apenas o suficiente. Tá? Então, a gente sempre bater nessa tecla. Eu preciso apenas comer o suficiente. Carol, e como é esse suficiente? É algo que vocês vão aprender ao longo do nosso tratamento aqui no CEDOL. Mas, de início, eu oriento vocês a seguirem o que a nutricionista ensina para vocês. Aquelas porções que ela passa para vocês já é o suficiente. Talvez no início você ainda fica com a sensação de fome por conta de todo o processo que a obesidade causa no corpo. Mas a gente precisa que vocês confiem na gente, tá bom? Então vamos lá para o próximo, que é a vontade de comer. O que é a vontade de comer? Você já sentiu isso? Eu sinto isso todos os dias, né? Mas a vontade de comer não é fome. E eu preciso que vocês façam essa diferenciação. Vontade de comer não é fome. Você já comeu, né? Ou tem pouco tempo que você comeu, mas tem a comida ali por perto, às vezes um bolo, às vezes uma rapadura, às vezes um biscoito, né? Às vezes você abre ali a geladeira e vê alguma coisa ali dentro, você não está fazendo nada naquele momento, e aí vem aquela ideia de comer porque a comida está por perto. Mas não é fome. É aquele famoso ficar beliscando ao longo do dia. E isso é que leva a gente, muitas vezes, a ganhar peso. Além das refeições que eu preciso fazer, que a nutricionista orienta, eu ainda fico beliscando a comida ao longo do dia. Por quê? Porque a comida está ali por perto, às vezes eu estou um pouco ansiosa, não estou fazendo nada, e aí eu vou comendo. Então, a gente tem que lutar contra essa vontade de comer. Vocês precisam identificar. E como que eu vou fazer isso? Eu vou dar algumas dicas, tá bom? Então, primeiro, reflita. Eu estou com fome ou estou com vontade de comer? Como você vai fazer isso? Você vai pensar, qual foi a minha última refeição? Eu comi o suficiente? Bem, então não estou com fome, eu apenas estou com vontade de comer. Eu vou comer de novo na próxima refeição, talvez daqui a uma hora e meia, 2 horas. Então, eu não vou comer, eu estou com vontade de comer. Então, o que eu faço, Carol? Bem, nessa hora você pode beber bastante água, né? Aliás, a gente deve beber bastante água ao longo do dia. Porque às vezes essa sensação que a gente tem de que está faltando alguma coisa, na verdade é água. Você pode estar desidratado, tá? Você pode estar desidratado. Então, é importante a gente ir bebendo água ao longo do dia. Ah, eu tô com vontade de comer, então vou beber 2 litros de água. Não precisa, tá? Mas vai lá, bebe uma água, observa se você está tomando água direitinho ao longo do dia, porque às vezes é só uma sensação de desidratação. Depois da refeição, escove os dentes. Isso funciona muito comigo, né? Porque dá aquela sensação gostosa na boca, né? Também dá uma preguiçinha de ter que escovar a boca de novo se eu comer mais alguma coisa. Então, é uma ótima dica também, né? Depois de comer, vai lá e escova os dentes. Outra dica, muda o foco e busque preencher sua mente com outra coisa. Às vezes a gente fica ali olhando, aí vai e volta, olha de novo para a comida, vai e volta. Então a gente fica ali rodeando a comida.
Não faça isso, né? Mude o foco, vai fazer outra coisa. Você, eu não vou comer, não tô com fome, eu só tô com vontade, então vai fazer outra coisa que você precisa fazer naquele momento, tá bom? Outra dica, execute uma técnica de relaxamento. Às vezes você tá ansioso, você tá ansiosa e precisa, na verdade, relaxar, né? Acalmar. E muitas vezes a gente sabe que a comida vem para trazer esse alívio aí para um estresse, para uma ansiedade. Mas a gente não quer isso aqui no sedão, tá bom? Por quê? Porque isso leva ao ganho de peso. Então, a gente precisa aprender outras formas da gente aliviar essa ansiedade, essas tensões. E uma técnica legal para fazer isso é a técnica de relaxamento, que a gente vai ensinar daqui a pouco para vocês, tá bom? E acredite, a agonia vai passar. Não precisa você ficar lutando. Faz a técnica de relaxamento, muda o foco e daqui a pouco aquela sensação ruim ela vai passar. Se nada disso resolver, temos mais outras dicas. Que é o quê? Que é o chupar o gelo, às vezes só aquela vontade de ficar com alguma coisinha na boca, né? Aliviar aquela tensão. Se não funcionar, você pode chupar um gengibre, uma canela de pau, cravo, um hortelã. E por fim, em última hipótese, né? Você pode comer tirinhas de legumes, tá bom? Para trazer aquela sensação, tirar aquela sensação de vontade de comer, ok? Então, vamos lá para o nosso último. Fome emocional, né? Fome emocional é muito mais complexo. Ele é muito mais profundo. Ele é muito mais intenso, né? E ele está relacionado com questões emocionais, que estão ligadas tanto a fatores do passado, podem estar relacionados a fatores agora do presente que eu estou passando, ou então pode ser coisas que eu ainda estou imaginando para o futuro. E aí vem essa sensação desconfortante, aquela agonia, né? E aí a gente começa a sentir essa fome emocional. Então, o que é essa fome emocional? É uma urgência emocional e fisiológica intensa de comer. Né? Do nada vem aquela agonia, aquela sensação ruim, você logo pensa num alimento e você quer comer. Né? Então, é uma urgência de comer. E ela vem acompanhada de uma tensão, de uma desagradável sensação na boca, garganta e corpo. E a gente precisa muito identificar essa questão da fome emocional. Ela é muito importante para o nosso tratamento também, tá? Então, o que a fome emocional faz, né? Esses excessos, né, que a gente acaba tendo vontade de comer muito em um alimento bem específico, esse excesso que a gente comete na vida, ele pode estar indicando que a gente está querendo amenizar alguma dor ou preencher algum vazio. Por isso que essa fome emocional é tão importante aqui no Cedal, para que vocês identifiquem também. E venham conversar comigo ou com a Maria Fernanda. Por isso a gente precisa que vocês estejam observando essa questão da alimentação. Mas você só consegue fazer isso se vocês estão seguindo as orientações da nutrição direitinho, né? Se você come no horário, se você come as porções adequadas. Por quê? Porque quando você começar a perceber que você está comendo horário diferente, numa quantidade diferente, aquela sensação de perda de controle, é que você vai perceber que talvez isso seja uma fome emocional. Algo muito desconfortante está acontecendo, que está levando a esse excesso que você está cometendo. E é onde a gente precisa avaliar e olhar para isso. E aquilo que a Maria Fernanda já mostrou para você, né, do nosso iceberg. A gente vê que a gente mudou nosso comportamento alimentar, a gente estava indo muito bem, de repente a gente começou a comer mais doce, mais massa. Então, a gente está vendo nosso comportamento. Porém, por baixo desse comportamento, ali na base, nas profundezas, estão questões que talvez a gente não consiga identificar de forma tão visual, de forma tão objetiva. Mas a gente precisa identificar essas questões para que a gente possa trabalhar com elas, tá bom? Seja por meio das nossas orientações aqui no CEDOL, ou seja por meio de um encaminhamento para fora, para acompanhamento externo, como a Maria Fina também já comentou com vocês. Mas a gente precisa identificar. E só vocês, no dia a dia, observando essa mudança na alimentação, é que vocês vão conseguir identificar isso, tá bom? Então, olha só. Eu vim trazer aqui algumas dicas de como você identificar essa fome emocional. Como que eu vou saber que é uma fome emocional?
Além dessa mudança aí no padrão alimentar, ele é um desejo que surge do nada, como eu falei, né? Não como a fome física que vê com o decorrer do tempo, tá? Então, ela surge de uma hora para outra e com esse desconforto aí físico, emocional. Ela é bem direcionada para alimentos específicos, geralmente doces, massas. Então, observe isso, não é qualquer alimento, é um alimento bem específico. Isso vai depender de pessoa para pessoa. E ela não acaba mesmo depois de termos comido o suficiente. Parece que a gente ainda quer mais, né? Parece que aquilo não foi o suficiente e realmente não vai ser. Porque não é com a comida que você vai resolver isso. E a Maria Fernanda vai falar sobre isso daqui a pouco, tá? E geralmente ela leva a culpa, né? Aquela sensação, poxa, por que que eu fiz isso? Eu não precisava ter feito isso, aquele arrependimento. Então, essas talvez são algumas dicas que eu dou para vocês de como identificar a fome emocional. Ok? Então, eu espero que vocês tenham aprendido um pouquinho a diferenciação entre fome, vontade de comer e fome emocional. Eu acredito que isso vai ajudar muito ao longo do nosso tratamento aqui do SEDAL. Vamos agora conversar um pouquinho sobre isso? Então, tá bom. Tchau, tchau.